Olá, fazendeiros e fazendeiras! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje estou aí na minha fazenda nível 30, que é aquela fazendinha, né, que eu dou dicas para iniciantes e tem bastante episódio sobre isso aqui no canal, já jogando nessa fazenda desde o nível 1. Então, se você não acompanhou ainda, corre assistir que tá bem legal. E hoje eu vim mostrar para vocês aí um pouquinho aqui da nossa área de pesca. Quero mostrar para vocês um pouquinho sobre as redes de pesca, né? Se realmente vale a pena aí tá fazendo um tipo ou o outro. Então já deixa o like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal se você é novo por aqui e bora lá pro vídeo de hoje. Bom, pessoal, antes de ir ali na minha área de pesca falar sobre as redes, eu quero abrir aqui, né, minhas solicitações de amizade com vocês. Aqui no livro de amigos, né, temos a minha tag para vocês estarem me adicionando. E vejam aí que meus amigos do jogo já está em 238 de 250. Na minha fazenda principal, infelizmente, já tá cheia, né? Por isso que sempre que eu faço as vendas na banca, eu acabo removendo todo mundo para que aqueles que estão mais desativados aí, né, que às vezes são muitos, não jogam mais, saiam da minha lista de amigos e dê a chance, né, de vocês me adicionarem novamente para todo mundo conseguir, principalmente, né, participar das vendas que eu faço na banca. Então é por isso que quando fica lotado e eu faço as vendas, eu acabo removendo todo mundo e aceitando novamente, tá legal? Pra dar chance mesmo aí de quem não me adicionou conseguir adicionar e participar dos eventos, tá legal? Bom, aqui na minha fazenda iniciante, de nível baixo, vejam aí então que também já está ficando lotada. Vou aceitar as solicitações com vocês. E vejam que já vai ficar praticamente quase no limite aí. Ou seja, se eu não conseguir mais aceitar, né, as solicitações de vocês, é por conta desse limite. Eu espero mesmo, né, que em breve aí o jogo, quem sabe, aumente, né, o limite de amizades aí, porque realmente eu queria estar aceitando todos vocês e não precisar ficar com essa de remover, né, amigos, pra estar tirando os desativados e dando chance pros novos. Seria bem mais prático, né, se eu realmente conseguisse ter um limite maior de solicitações pra aceitar, tá legal? Bom, vamos lá pro vídeo de hoje, então. Área de pesca. Hoje eu quero mostrar para vocês, então, que aqui no nosso redeiro eu consigo estar fazendo, né, produzindo a rede de pesca simples. Demora 4 horas para produzir. Vou colocar uma para produzir e vejam aí que não me custou nada, né? Então ela é como uma isca vermelha simples. Não me custa nada. Agora, vejam aqui embaixo. Rede de pesca surpresa. Preciso aí, né, de 5 diamantes para conseguir produzir uma dessa. Então, assim, é uma rede de isca paga, né, custa diamantes. Demora 3 horas para produzi-la. Não vou estar produzindo uma dessa, porque eu já produzi e já coloquei no lago para recolher agora junto com vocês. Vou colocar outra simples, mas é para vocês conhecerem aí, né, já os dois tipos de redes de pesca. Caso você ainda não tenha liberado o redeiro, por exemplo, e se você já liberou, mas ainda nunca produziu algum tipo, né, de rede de pesca surpresa, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês aí o que, que pode realmente vir, né, quando a gente opta em jogar uma rede surpresa no lago, tá legal? Vou começar pela mais simples. Vejam então que numa rede vermelha, né, simples aí, jogada no lago, eu consigo, né, apanhar então 3 peixes. Gente, eu acho assim que vale super a pena tá fazendo esse tipo de rede de pesca, porque às vezes a gente tá meio assim com preguiça ou até mesmo sem tempo de ficar jogando isca por isca. Joga uma rede de pesca, por exemplo, à noite, volta aí no outro dia, no finalzinho do dia mais ou menos aí, e já tá na hora de colher os peixes e você já colhe 3 de uma vez. Então, assim, eu adoro usar esse tipo de rede de pesca. Vou recolher aqui com vocês. Vejam então que me rendeu 3 filés de peixe, tá legal? Bom, agora vou abrir com vocês a nossa rede de pesca surpresa. Bom, vejam aí então que na minha rede de surpresa veio 6 itens. Entre eles vieram aí, né, 3 filés de peixe. E aí também veio 3 surpresas. Gente, essas surpresas, vejam que no meu caso, né, veio aí um material de expansão lá da fazenda. Veio uma isca, né, azul, que eu teria que utilizar um vale colorido para produzir uma dessa. E veio também um machado. Então, assim, valeu a pena, né, em questão dessas surpresas que vieram? Na minha opinião, não valeu. Porém, gente, pode vir aí qualquer outro tipo de coisa, tá? Então, assim, poderia vir outro tipo de material de expansão, poderia vir aí até mesmo outro tipo de cortante, né, um serrote, poderia vir explosivos e também poderiam vir
alguns tipos de decorações que a gente só ganha por aqui, tá legal? Então, por exemplo, tem uma pérola, que ela, a gente consegue estar ganhando nesse tipo de rede de pesca. Tem mais alguns itens bem basiquinhos, simples assim, pequenininhos, que a gente consegue ganhar nesse tipo de rede, tá legal? Então eu vou recolher também junto com vocês. E a minha opinião é que realmente não vale a pena gastar 5 diamantes com esse tipo de rede de pesca. Me conta nos comentários se você já usou um tipo de rede de pesca dessa. E o que veio aí, né, de surpresa pra você, se você acha que valeu a pena, tá legal? Bom, pessoal, então o que eu quero falar pra vocês é que vale muito mais a pena tá utilizando essa rede de pesca aqui vermelha, ó. Vejam que eu jogo ela, demora aí 20 horas, né, praticamente. Vou jogar outra. Porém, quando eu voltar aqui, ó, eu consigo recolher já, então, muito mais filé de peixe do que somente se eu jogasse uma isca, por exemplo, que eu pesco um de cada vez. É claro que as iscas liberam mais rápido, mas se você não for jogar, né, por exemplo, custa aí tá deixando, então, as redes, tá legal? Bom, me conta nos comentários, então, se você já usou uma rede de pesca surpresa e se você também costuma usar bastante dessa rede de pesca mais simples para conseguir muito mais filés ao mesmo tempo, tá legal? Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Era mais uma curiosidade aí, né, para mostrar principalmente para quem ainda não liberou os redeiros, conhecer já os tipos. E para quem já liberou, mas ainda não tinha utilizado uma rede de pesca surpresa, por exemplo, hoje viu aí, né, as chances de vir alguma coisinha diferente nela. Bom, é isso. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal se você é novo por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.